malo telespectadores de MTV no Rádio Nacional FM 101.1 MHz. Amo do que falei, Rojau. Amo Venâncio da Costa Pereira e o programa Raburas Vida Espiritual, by episódio 331. E tá a cara e a Bíblia ainda, né? E tá a cara concentra que até que moris, né? Tem que barrer de Cristo. E tá a maona va semana fonga, semana ainda mesmo depois de Epifânia, e semana ainda mesmo convida ita a tumores o espírito Epifânia, espírito manifesta boa tia que bamalo, né? E o conteúdo de manifestação é sempre Cristo. E Cristo de bem sai nesse conteúdo e tem memórias. Tu irmã, ao cara lê o Evangelho, de bem uma bela forma e inspiração na mensagem, de bem uma glória a tudo tu em Cristo de bem uma simo e a festa Natal, não é a festa Epifânia nem Bamara. Evangelho de hoje foi de São Mateus. A tu irmã. E a tempo de ba, Jesus rona canta. E mandado tinha ona João Batista, nia batia Galileia. O sictia Nazaré, nia bahori que a Cafarnaum. Besictasse Ivo, Rai, Zabulão, ho Naftali nia. No ne halotuir duni, boate ve profeta Isaías de Hansai, ho di hatete. Rai, Zabulão, Rai, Naftali, Loron tasse Ivo, Jordão Sorimba, Galileia gentil Sirania. E massira neve moris e hanaku com laran. Haré na Roma botira. Na Roma ainda moço basira neve, hela ia na cucun maternian. Hahu baloron irane, Jesus hanorin hodidihan. Imi hakribi imine salan, basama Roma ni reino besic ona. Lihusitasi Galileia nia ibun, ni haré mão alin na rua, simão neve naram Pedro, non ni alin André. Sira soihela dai batasi. Tansira ematihanai, Jesus tihan basira. Imi meituir hau. Hau si halo imi, hakail nain ema. Si lehusi kedas dai, hodi tuir nia. Tuir teni nia, dalam, hare maun aling nain rua, Tiago Zebedeu ni oan, no ni aling João. Si le ia hela, ro laran hamutu ko sira ni aman Zebedeu. Hadia hela dai. Jesus bolu sira. Si lehusi kedas ro, no sira aman, hodi tuir Jesus. Afoin Jesus, lihusi Galileia toma, hanorin ema sira e a sinagoga, haklaken reino nia lia foun, fo isin dia kba ema moras, no moras a toma, e a povo sira le, nia naran saibó, tiha iha siria toma, ema sira loribania, ema hotu neve moras a, no terus, tan moras oi oi, diabo tama, bula no liman ain mate, nia sadia sira huto. Ema lubum wain tuir nia neve mai husi Galileia, husi Decapole, husi Jerusalém, husi Judeia, no husi Jordão, nia sorim baluba. Maluk dobin sira, lia maxuain. Maluk sira, ita ia la atmosfera tina fong nia. Evangelho de hoje, tuir ma ita, quando a realidade de vida, ia tempo Jesus nia. Realidade de vida da nevema, agora mos e te experimenta, e te haré, e te sente, e te conecta ela. E é ponto primeiro que te haré, de Ancatac, com lia conova na cucum matenia. Cata é uma vara que precisa na roba, é uma vara que precisa morir. E é pensamento santo Inácio Loyola, minha ira, lhe use exercícios espirituais, a tuir e catac, Santíssima Trindade, a cara mais soe e te ema, tamba Santíssima Trindade, aman maroma, oan maroma, no Espírito Santo maroma, hare ema barak teves, mak mate, mak tamaba na kukun, mak lori anu ba terus rohan laik tean, katak inferno. Então, ato imediato ira ba Santíssima Trindade halo, makirane. O insa, haru karalai Jesus mai moris. E o processo de encarnação acontece dune, nes ita celebra tia no Natal, ita celebra mos dia festa Epifânia. E hoje, foma ita, foma ita, foma ita, katak, Jesus ira moris de Belém, lá os mores de maneira de passiva, mas bem mores de maneira de ativa. Que o Evangelho hoje em dia é a atividade de Jesus e de mores de Belém, ni halo o período tinha em todo o tempo. E a rua russi, ni la serviço mestre. A rua russi, ni a bolo de discípulos sira. E lhe foi um discípulo, a dar lhe foi uma disciplina. Que ni discípulo sira, tuirne, ho disciplina era. Disciplina vida espiritual era. Que a muito com Jesus,
سیه کارک لوری تبش نرومان موریش نیان پایه ما سرنا بیم موریش نکوکون لارن موریش ایمان تلارن توی رفنجیو نارا که تک اما بارک مورس سترو لیمان این ماته بولا اما مورس اوی اوین مورس آت نبیم دستروی اما نه ایستی نامی دستروی اما نه کلامر انتون جزوس ایهانه همون تو کنی دیسپلی سیره نبیم که دیسپلینه ویدا اسپریتوالیان دیسپلینه ویدا وکساونیان رانا جزوس نیپول خوشیک بود موندونیان Colabora muito com Jesus, sai Jesus nos co-workers, sai Jesus nos amigos, sai Jesus nos ema, né? Porque a caracteres colabora com Jesus, por isso é humanidade, né? E realidade, né? Tanto e agora. E terceiro, né? Porque morres e o mundo de agora, com esse serviço que ele deu para o halo, o engenheiro para o halo boa tia, com profissionalidade, né? Porque ele ia, o engenheiro para o halo profissionalidade, né? Porque a tu sou em Marcelo, e da continua a fazer, clar Maxoinian, ato salvifico, devemos que Jesus salasse calo e a memoris, honi discípulos sira, honi apóstolos sira, e ta hanaruk na fatem, e ta habelar na fatem, e ete moris lor loro, ba mundo toma. Jesus te presença em mundo dene, a caracter, em hototu hili moris, em hototu fileva moris, em hototu goza que desfruta moris, né? E te retina 2022, e ta caracter ves, e ta hototu, devemos que moris e a mundo te mori dene, e ta cara concentra, Porque a filha fala, e tem prioridade morir e morir na saída. Saída, mas saída tem primeira prioridade, segunda prioridade, terceira prioridade. E tem que ter prioridade de vida. A nossa discípulos, e a disciplina, metuir na Jesus. Mas vemos, e estamos a caralho, manifesta bem, e tem profissionalidade. Profissionalidade é ser arranheiro. Profissionalidade é ser condutor, taxista. Profissionalidade é ser sede, serviço na vida. E também manifesta que também está aí, também do todo a caracteres continua manifesta ato salvífico. Ato todo beleza que ato todo beleza solo, ato todo beleza salvação. Nesse Jesus, onde discípulos se rasticalo e Jesus ne tempo. E tu irmã, também do todo a caráter do dia que vai mal, e do todo a caráter claquen, reino maroma que nem vai mal, então, e do todo concentra-va, botida volunara, sai profeta vai mal. Primeiro ponto, ele te concentra na prioridade de vida. Segundo ponto, ele te concentra na profissionalidade de vida. E tua irmã, ele te nessa irmã de meu filho de Jesus, a cara que lá põe, ele te profeta que coan ida, e ele te demores logo logo nele. Sai profeta bem malo, a tua hala profecia bem malo, e a tua haklaken reino maroma que nem bem malo, e a contexto saída de ele, ele te demores bem. E te demores nessa peregrinação ida, ele te demores todo o refleto para ver que te olha. E te russo graça a tu tina em 2022, Foma ita espírito da vida de Ancata. O Natal, na vimita celebrationa, habetin litan itania cultura de encontro. E rotina um fom 2022, né? Habetin litan itania espírito da esperança. Ema timor tem esperança. E Cristo rasse, mas sai conteúdo da esperança, né? E tina ainda 2022, né? O espiritualidade e da cara que moris tu Jesus, e moris e Jesus, moris ba Jesus, ato moris ba Cristo e da ver, for moris uma ita, né? E da buca na fatem, ato concentra de ba fim, no rohan moris na minha, é Cristo. Tu irmã e meu alendo vencerá. E da russo graça e da selo, ne vê uma caíta a cara manifesta ba malo, e atina 2022, ato ita e matimor sai pessoas ativas. Ativas e ita de maneira de pensar, ativas e tem maneira de sentir, ativa e tem maneira de conectar. Hadait na fato é cultura de encontro, cultura de promover vida, cultura de vida. E quando ita ativa, ita crata halo boa truma. Então, sua graça, hoita de profissionalismo, ato ita timor ansira hot, e no pena vere, tanto ita timor e mundo toma, sai pessoas criativas. Tina fon lorima ita, nova criatividade. Tina fon lorima ita, botira bolnara, nova alternativas. Buka, A tua noite fora da caixa, a tua criatividade, lá os halobot na vema e te toma halotina, mas halobot truma fom. A tua halofom e tene povo, ne vida. A tua halofom e tene pátria natal, dame, Timor-Leste. E tu irmã, e te uso graça a tu tina fom, loro um balora e te sais pessoas produtivas. Tama tina fom, tem de loro te vesma e te espírito dele. Canta espírito na vema fom e te esperança fom ida. Hau buca a tu sais pessoa ativa e unimores, ativa e unim vida espiritual. Ative a vida knar servir a Marcelo, ative a unha moris e da nevema, sai tebes a Marcelo e a Marcelo, a nessa discípulo Jesus, a nessa profeta que com ainda. E a unha moris toma buca a tu, recria a realidade, boa tcher nevema, que eu tenho que haloduni,
recreadune, bahauni salvação rase, iba salvação clamar wainia, clamar baraknia. E honune, hau quando atu descansa, calan, hau subahauni an, haune pessoa produtiva ida kala. Haune pessoa produtiva ida nebima, loritebes, graça, salvação nem bem macelo. Jesus, onde discípulos ira, halo mundo ne fong e ser ne templo. Cura emma, fomores bem. E te hamuto, foi te nia atividade ne bima, e te halo, tambi te fiar ba Jesus, ho capacidade a tu ser pessoas criativas, ne bima, e te buca ela de a tu harico italiano, harico e macelo, e te nia produção do trabalho, e te nia produção, e te nia missão, sira, tem que lori na fata em salvação ba emma hoto hoto. E da nema missão, e te ama católica, be fiar a Jesus nia. Nessa nia discípulos, sira, hamuto com nia halo, soem emma, cura Emma e estamos a continuar a fazer. Soy malo, no cura malo e situação contexto seria e estamos a fazer. Desejo bem minuto, uma boa navegação, uma boa celebração de vida. Cada que tem moris, sempre concentra para Jesus. Moris de para Cristo. Boa continuação na celebração e bom ano. Feliz ano novo 2022. Seja louvado, nosso Senhor Jesus Cristo.